Eu tenho um sono muito pesado. Então eu já acordei com meu maridão chacoalhando o meu braço, gritando o nome das crianças: vamos, corre, corre, corre. Aí eu virei assim e ele falou: vamos, vamos, desce que tá caindo, tá caindo. Pra mim o prédio tava caindo, sei lá, tremendo, sei lá. Aí nós descemos tudo. Quando eu cheguei embaixo, que nós atravessamos a rua aqui, eu olhei pra trás, o prédio tava em chamas. Como até agora eu não estou acreditando. Como por um passe de mágica. Foi muito rápido. No momento lá do negócio era 2:30 da manhã, mas todo mundo, a maioria, estava dormindo, né? A maioria teve tempo de sair com a roupa. Uns pegou documento, que nós era do segundo andar aqui, essa turma aqui. Mas pegou fogo muito rápido, porque tinha madeira dentro, com a divisão dos quartos. Foi uma coisa de 3 horas da manhã, o prédio já estava embaixo no chão. 3 horas da manhã. Começou 2 horas, 3 horas já estava no chão. Durou 1 hora só, já caiu o prédio. Caiu o prédio na hora. E tem mais de 20 pessoas que nós estamos dando falta. Mais de 20. Mais de 20. E na hora que desceu, eles estavam com uma mangueira apagando. E tinha um amigo da gente, que chama Tatuagem, ele estava escalando o prédio do lado de fora para tentar se salvar. O bombeiro foi jogar a corda, quando ele foi pegar, o prédio caiu. Ele morreu junto na queda. O prédio era 23 andares, mas só até o 10º andar que tinha morador. Até o 10. Então, o 5º entrou numa lavareda total. Do 5º para cima, eu acho que é difícil alguém ter escapado. É. O pior foi do 7º, 8º, 9º, foram os 4 andares de cima. Do 6º para cima. Do 5º foi onde iniciou o fogo. Aonde inicia o fogo, dá pro povo perceber e sair correndo. Mas e aqueles que moram lá para cima, que quando eles tentarem sair, o fogo já tá na escada. Teve gente que não conseguiu descer não, porque ficou escuro, a escada ficou escura. Os fios, conforme ia queimando, ia ficando escuro. E assim foi. Aí nós descemos para baixo, a maioria com medo, todo mundo com medo. Não tinha ninguém, esse tumulto aqui era só nós, entendeu? Só nós, só. Depois começou a chegar o bombeiro e tá nisso desde ontem. A prefeitura falou: não, vocês podem ficar aí de boa. Nós vamos fazer só um levantamento. O dia que nós precisar do prédio, nós vamos ver o que a gente faz. Aí nós ficávamos entre a ameaça dos vizinhos e a prefeitura. Prometeram mil uma coisa, mas o que realmente eu espero é um teto, né, Pé? Né, vamos falar? É. Um teto, né? Pra... Com certeza, o importante é o teto. Pra dar minha mão de Deus acima de tudo. E vamos ver. Quarto, tinha geladeira, televisão boa. Eu tinha tudo que você imaginar que um ser humano tem normal dentro de casa. Só que não era uma coisa assim, era divisória de madeira. Então, por isso talvez o fogo pegou mais rápido. Quatro, cada um tem seu cantinho, as famílias têm os seus cantinhos. Então, como eu era aí uma namorada, então era só eu, com um cantinho. Eu, se eu tivesse condições de ter outro lugar, eu ficaria em outro lugar. Mas eu não tinha, no momento eu não estava tendo. Como é no centro, para mim poder estar trabalhando no centro. Eu escolhi isso aí, mas no fim aí perdi tudo. Consegui pegar o documento e o celular só. Estou desde ontem aí sem dormir. Agora a prefeitura não deu nada aqui. Quem está dando é pessoal. Ela só chegou aí, nem mal falou com a gente, não falou nada até agora.